É o programa A Bênção de São Judas Tadeu, que chega desejando a paz, a alegria e a força do Senhor. Pedindo a São Judas Tadeu a intercessão por suas necessidades. Você pode participar conosco todos os domingos, 7 horas da manhã, diretamente do Santuário São Judas Tadeu, da Santa Missa. Isso mesmo, todos os domingos, 7 horas da manhã, diretamente do Santuário São Judas Tadeu, participe conosco da Santa Missa ao vivo. Ligue para nós, 0 operadora 11 3504-5700. Lembrando que você pode ligar de 8 da manhã até às 20 horas. Mande uma mensagem para nós através do WhatsApp, 0 operadora 11 95454-0406. Lembrando também que você pode mandar uma mensagem aí de voz, grave aí e manda para nós através do WhatsApp. Prepare o seu copo com água, no finalzinho do programa eu vou dar a bênção da água. Claudemir, seja bem-vindo. Obrigado, Padre. E vamos cantar a São Judas Tadeu mais uma vez. Isso. Vamos juntos celebrar o mistério da nossa fé. Com São Judas renovar nossa vida, nosso caminhar. Pelos passos de Jesus, Ele é o Mestre que nos conduz. Como irmãos nós vamos juntos ser igreja para o mundo. Ó São Judas Tadeu, ó São Judas Tadeu, aponta a nós o caminho que leva ao Filho de Deus. Ó São Judas Tadeu, ó São Judas Tadeu, feliz nesta vida só é aquele que vive da fé. Feliz nesta vida só é aquele que vive da fé. Ó São Judas Tadeu, aponta para nós o caminho que leva ao Filho de Deus. Feliz nessa vida só é aquele que vive da fé. Nós pedimos a intercessão de São Judas por você, pela sua família, por todos os telespectadores do programa A Bênção de São Judas Tadeu. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Maria da Glória Albuquerque, Itapevi, São Paulo. Peço orações pela minha saúde, pois estou com inflamação no nervo ciático. Estou de cama sem poder caminhar direito. Tomo os medicamentos, mas não estou sentindo melhoras. Maria da Glória Albuquerque, nós rezamos pela sua saúde, pedindo a intercessão de São Judas Tadeu. Francisco, Praia Grande, São Paulo. Padre Damião, reze por mim, estou passando por um momento muito difícil na minha vida. Após 23 anos de casamento, estou separado, tenho duas filhas. Esta separação está sendo muito difícil para mim, acompanho o programa todos os dias, o que tem me dado forças. Francisco, rezo por você, pela sua esposa, rezo pelas suas duas filhas, pedindo a São Judas Tadeu a graça da reconciliação para vocês. Colocando a sua vida, Francisco, mas colocando também tantas famílias que nos pediram orações. Tantas famílias que vivem situações de
conflito, de mágoa, de separação, nós rezamos por você. Nós vamos cantar mais uma vez o refrão, pedindo a São Judas Tadeu pelo Francisco, de Praia Grande, São Paulo, Maria da Glória Albuquerque, mas também por todos os telespectadores, cantemos. Ó São Judas Tadeu, ó São Judas Tadeu, aponta a nós o caminho que leva ao Filho de Deus. Ó São Judas Tadeu, ó São Judas Tadeu, feliz nesta vida só é aquele que vive da fé. Feliz nesta vida só é aquele que vive da fé. São Judas Tadeu, nós vos pedimos, por todos os telespectadores deste programa, São Judas Tadeu, intercedei a Jesus, por todas as famílias que vivem situações de separação, pelos casais que vivem situação de desemprego, pelas famílias que vivem situação de doenças, São Judas Tadeu, nosso advogado, São Judas Tadeu, nas causas desesperadas, nós recorremos a ti, São Judas, porque temos esperança. Pedindo a São Judas Tadeu, começa essa oração já por você. Começa essa oração diante da imagem de São Judas, pedindo pelas suas necessidades. São Judas Tadeu, apóstolo da esperança. São Judas Tadeu, apóstolo da fé. São Judas Tadeu, apóstolo da alegria. São Judas Tadeu, pedimos nesse instante, por cada um de nós aqui, nesse programa, a bênção de São Judas. São Judas Tadeu, te pedimos nesse instante, por todas as pessoas que nos acompanham nos hospitais. Pedimos, São Judas, nesta vida só é feliz quem vive da fé. E a palavra de Deus nos ajuda. A palavra de Deus nos alimenta, nos sustenta. Em Eclesiástico, no capítulo 30, versículos de 22 a 27, nos diz assim: não entregues tua alma à tristeza e não aflinjas a ti mesmo com tuas preocupações. A alegria do coração é a vida da pessoa, tesouro inexaurível de santidade. A alegria da pessoa prolonga-lhe a vida. Tem compreensão contigo mesmo e consola teu coração. Afugenta para longe de ti a tristeza. A tristeza matou a muitos e não traz proveito algum. O ciúme e a raiva abreviam os dias, como a preocupação traz a velhice antes do tempo. Um coração luminoso e bom está num contínuo festim. Seus manjares são preparados com capricho. Não entregues tua alma à tristeza. Eu sei que você está enfrentando problemas. Eu sei que você está enfrentando dificuldades. Mas a tristeza não deve comandar a sua vida. O desânimo não deve comandar a sua história. Mas a esperança, a graça de Deus. Permita que o amor de Deus se envolva nesse instante. Por isso nós vamos cantar nesse momento ao Espírito Santo, assim como a costa suspira pelas águas, pedindo ao Espírito Santo de Deus que Ele nos encha com a Sua presença. Cantemos. Assim como a costa suspira pelas águas, assim suspira minha alma. Espírito de Deus, cante assim.
assim como a corça suspira pelas águas, assim suspira minha alma, Espírito de Deus. Oh, enche-me, Espírito, oh, enche-me, Espírito, oh, enche-me, Espírito de Deus. Oh, enche-me, Espírito, oh, enche-me, Espírito, oh, enche-me, Espírito de Deus. Espírito Santo, vem tocando, vem nos restaurando, vivifica a nossa vida. Espírito Santo de Deus, vai tocando em cada telespectador desse programa. Espírito Santo de Deus, nos impulsiona, nos desinstale. Espírito Santo de Deus, leva-nos a ir mais longe. Espírito Santo de Deus, toca neste homem abatido que acompanha esse programa. Espírito Santo de Deus, toque nesta mãe de família, Espírito Santo, que vive uma situação de desespero por causa do seu filho. Espírito Santo de Deus, leva-nos. Espírito Santo de Deus, restaura-nos. Espírito Santo de Deus, cura-nos, transforma a nossa vida. Vem, Espírito Santo. Espírito Santo de Deus, vem dando harmonia dentro das nossas famílias. Vem, Espírito Santo, precisamos de Ti. Espírito Santo de Deus, brota em nosso coração a graça da alegria. Espírito Santo de Deus, leva-nos cada vez mais a experimentar a alegria do Senhor. Vem, Espírito Santo, ó, enche-me, ó, enche-me, Espírito Santo, cantemos. Oh, enche-me, Espírito, oh, enche-me, Espírito, oh, enche-me, Espírito de Deus. Oh, enche-me, Espírito, oh, enche-me, Espírito, oh, enche-me, Espírito de Deus. Que desça a bênção de Deus sobre esta água e sobre a sua água em casa. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que desça sobre você e sobre a sua família a proteção de São Judas Tadeu, de Nossa Senhora Aparecida e dos santos anjos da guarda. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Cantemos, ó São Judas Tadeu. Ó São Judas Tadeu, ó São Judas Tadeu, aponta-nos o caminho que leva ao Filho de Deus. Ó São Judas Tadeu, ó São Judas Tadeus, feliz nesta vida só é aquele que vive da fé. Feliz nesta vida só é aquele que vive da fé. Um abraço para você, para a sua família, e até o próximo programa, se Deus quiser. São Judas, consola os pobres.